Nem mesmo a tal ferradura suspensa atrás da porta, ou um astral bem maior que o da noite passada. Pois toda sorte tem quem acredita nela. Não é preciso dizer que dará recompensa. Não faça isso a muitos que gostam de criticar. Esperam a sorte sentados sem sair do lugar. Mas toda sorte tem quem acredita nela. As coisas olhando de lado. O céu que te cobre não cobra a luz da manhã. Desperte pra vida, acredite, a sorte é irmã. Não adianta ir à igreja rezar e fazer tudo errado. Você quer aprender das coisas olhando de lado.